Salve, galera! Beleza? Eu sou o Alex e hoje estamos aqui para mais um vídeo da nossa série de Naruto Rivals, onde a gente vai tentar hoje conseguir um poder imenso. Eu fui ver os comentários de vocês do último episódio, que foi aonde a gente conseguiu o nosso Mangekyou Sharingan do Indra, e eu vi que tem muita pessoa falando que eu tô fraco, mesmo eu explicando que eu não quero ficar forte. Tem pessoa que sempre comenta muito pra eu aumentar os meus status. Então, vamos parar de preguiça, vamos começar o papo a partir de hoje para a gente ficar forte. Começando pelo quê? Lembra que no último episódio eu tinha 300 e lá vai pedrada de skills? Peguei e gastei tudo que eu tinha no medical, que é o que faz a gente conseguir muita vida, e gastei o resto no ninjutsu, porque demora muito pra ficar clicando, clicando, clicando. Então eu parei, fiquei clicando aqui um tempinho antes de começar o vídeo e upei o meu ninjutsu e o meu medical. Se repararem agora, vão ver que eu tô com exatos 22 corações na parte de baixo aqui, ó, debaixo da roupinha. Isso é muito bom, porque quando a gente zera a nossa vida do Naruto C, dá tempo da gente pegar e comer antes de morrer, entendeu? Então nesse tempo que a gente tá morrendo, o nossos corações meio que salvam a gente da morte, tá ligado? Então eu vou gastar essas duas skills que eu tenho aqui pra eu usar no Genjutsu. Acho que o Genjutsu é bom. Depois a gente vai lá, farma mais um pouquinho e pega e upa mais, tá? Mas hoje o nosso objetivo realmente é ir atrás de conseguir o poder do chakra de alguma biju, tá? Pra quem tá ligado, quando a gente pega o poder supremo de alguma biju, além da gente conseguir se transformar na Jinchuriki da biju, a gente consegue uma quantidade gigante de chakra. Fora que dependendo da biju, a gente consegue vários jutsus pra tá utilizando o próprio dela, da natureza dela, entendeu? Então antes da gente ir atrás dela, eu quero aumentar um pouco meus status, porque eu fiquei matando Naruto um tempo e consegui aqui a quantidade de 100 mil de TP que dá pra gente igualar os nossos status hoje, tá? Eu vou aumentar um pouco o meu Will, que era um status que tava um pouco baixo, entendeu? Pra deixar ele igualado aos outros. Eu vou deixar ele no normal aqui agora. Agora que a gente tem isso tudo, eu vou aumentar muito o meu STR e o meu Con. Agora que eu tenho tudo igualado, todos os TPs que eu pegar, eu vou gastar tanto no meu STR, que é pra aumentar a minha força, tanto no meu com, pra gente ficar um pouco mais forte e sobreviver um pouco mais, tá? Já até organizei tudo aqui que eu vou utilizar nesse vídeo pra gente não enrolar tanto. Eu vou pegar um pouquinho de pão também, porque eu quero de verdade focar hoje pra fazer tudo que eu não fiz nesse tempo todo. Já vamos direto lá no Mercado Ninja pra gastar esse dinheiro que a gente tem em comida, porque lamen é uma coisa importantíssima e vocês veem aí nos vídeos, né? A gente sempre tá utilizando lamen e não pode faltar nas batalhas. Vou pegar o quanto der, porque quanto tiver, melhor, pra gente não morrer e conseguir ter mais comida, né? Porque sempre é bom também. Dá pra gastar mais? Não, não dá. Tem aqueles negócios de chakra pra gente pegar também, porque é bom pra subir. É, mas eu não tenho mais dinheiro, então depois eu volto aqui e compro. Ó, tem aqui uma quantidade boa de lamen, então dá pra gente ir direto lá no Naruto, farmar alguns TPs pra gente depois ir lá na biju. Mano, eu vou tentar fazer o seguinte, o Paulinho tá aqui, né? Deixa eu pegar aqui um negócio, eu vou tentar matar ele. Deixa eu pegar aqui, ó o Paulinho aqui, ó. Eita, bexiga, ó o olho do Paulinho, mano, que da hora. Ele tem um Sharingan mó azul, mano, e um Rinnegan mó da hora. Que zica, meu parceiro. Eu vou tentar ficar um pouco mais forte já hoje, mano, porque eu tô vendo que eu tô ficando meio pra trás. Eu não queria upar, mas já que vocês comentaram muito pra mim, eu vou tentar ficar mais forte e rápido, tá? Então, modo Seinin, vamos ativar aqui o nosso Scattering. E agora vamos arregaçar o Naruto na porrada. Toma aí, teu trouxa. Tomara que você morra logo, porque eu preciso de TP o mais rápido possível. Então, calma. Deixa eu matar ele aqui. Mano, eu tenho que aumentar o meu dano básico. Eu acho que eu vou gastar os TPs que eu tenho pra focar um pouco em upar o nosso STR. Eu tô achando que eu vou fazer isso, que é até melhor pra gente, time. Olha lá, porque eu não tô matando ele tão rápido. Fora que eu preciso ter muita defesa também pra aguentar os tapas dele. Então vai ser isso aí. Eu vou revezar um pouco entre o meu STR e o meu Dex, pra gente, além de aguentar a força dele, a gente dá muito dano. Ó, deixa eu esperar agora ele voltar. Eu tô pensando, deixa eu dar só uma analisada aqui. Eu tenho 160, 200, 170, 140, 150. Eita, bexiga, o Paulinho me tacou logo de Tsukuyomi aqui. Filho da mãe, eu trouxe o meu? Ah, eu não trouxe o meu. Ah, não, eu trouxe sim, peraí. Cadê ele? Vem cá. Cross Genjutsu. Na hora que ele voltar aqui, eu vou usar nele esse pilantra. Cara, o único ruim desse jutsu é que ele atrapalha a gente a enxergar um pouquinho. Mas como eu sou o Ryuga e tenho o Byakugan, não me afeta tanto, porque dano não dá direito. Entendeu? Pronto, conseguimos aqui mais 50 mil de TP. Vou gastar esses 50 mil em dano mesmo. Não tô nem aí, o resto vai ser em com e o resto vai ser em dano, pronto. Quanto de vida que eu tenho agora? Tenho exatamente 3.800. E tô dando 600. E lá vai pedrada na forma base. Matar o Naruto mais uma vez, tomara que agora seja um pouco mais rápido, né? Pra gente conseguir ganhar o Breganite. Ah, ele tá parado, mano, peraí. E se eu deixar ele ali, acho que consigo matar ele mais rápido ainda.
Não funciona, ele fica andando pra frente. Mas ó, a vida dele tá descendo mais rápido do que o normal. Vocês perceberam isso? Eu com poucos tapas já consegui fazer ele chegar menos da metade da vida. Porque ele tem 100 mil de vida, né? E ele já tá com 30 mil, tá vendo? Vou só comer aqui rapidinho pra realar minha vida. Vou usar aqui o Scatterwing. E agora a gente vai arregaçar o Naruto na porrada. Toma aí, trouxa, morra. Toma aí, Scatterwing de novo. Pronto, mais um tapa só ele morre, já foi. Maravilha. Até que tá rápido pra matar, eu achei que ia demorar mais um pouco, mas não, tá rapidinho. Vai ser bem tranquilo de farmar TP pra gente upar. O bom é que eu tenho muito lame também, né? Tem que lembrar disso. Lame é o que ajuda demais a gente ficar vivo mais rápido. Eu tenho que estar bem forte mesmo, porque eu fui ver a Biju que a gente vai tentar roubar o chakra hoje. E ela tem simplesmente 300 mil de vida. 300 mil! Você acha que é pouco? 300 me arregaça, né, na porrada, filho. Então não é pra você estar muito forte, ó. 700 de dano, tô com 200 aqui nessa TR. Agora eu vou focar um pouco mais na vida também. Porque a vida, além de dar estamina, a gente consegue receber mais dano do inimigo. Ó, tamo com 4 mil de vida agora e tamo dando muito mais dano que o normal. E eu acho que a gente consegue matar o Naruto mais rápido do que o normal, deixa eu ver. Vem cá, Naruto. 2.700, vamos ver. 3 mil pouquinho, é, 3.800, é, tá quase chegando aos 5 mil. De vez em quando dá um dano maior, mas o básico mesmo é 3.800, 3.900, às vezes passa de 4 mil. É bem relativo, da onde que a gente acerta e quando a gente acerta também. Vamos lá, Scatterwing. Eu tô sem estamina, né? Nossa, ele desceu a vida toda, nem vi. Eu vou ter que aumentar mais um pouco a minha vida depois. Vamos lá, Scatterwing de novo. Vem cá, Naruto. Toma aí, toma. Vamos lá. Oi, outra coisa, galera, eu nem perguntei pra vocês, mas a Biju que a gente vai ver atrás, que eu encontrei pelo mapa, é a Matatab. Ela em específico tem algum tipo de jutsu, algum tipo de coisa que só ela tenha pra gente estar utilizando? Porque eu quero ver e já testar, deixa eu pesquisar aqui de uma vez pra ver se tem. Se tiver, a gente vai tentar conseguir isso também depois, ó. Matatab, ah, ela tem algum jutsu dela. Ela tem Flame Dragon, ela tem Fênix, Jutsu for the Fênix, Fireball. Ah, ela tem alguns jutsus legais aqui que dá pra gente testar depois. Caramba, eu tinha esquecido disso. Na verdade, nem me toquei que tinha isso, né? É até bom a gente ver. Agora a gente coloca o nosso Kona 200. E eu acho que eu vou upar um pouco o meu STR mais. Tô com 800 de vida. Acho que eu vou pegar e vou tentar colocar no 1000 de dano. Pode estar batendo nele? Já que ele vai farmar aqui, eu vou tentar lá ir na Biju depois. Na Biju agora, na verdade. Depois eu volto pra cá, pra não ficar perdendo tempo também, né? Se eu não tiver errado, a Biju, ela tava atrás de um lagozinho pequeno. Eu só tenho que ver aonde é a direção. Eu marquei lá, porque eu tava passando pra encontrar NPCs. Aqui, ó, nessa direção. Vamos ver se a gente consegue matar ela com a força atual. Eu até comecei o vídeo ali perto do Naruto pra gente farmar um pouquinho, mas não sei se foi o suficiente não, viu? Porque, ó, tô com 4 mil de vida, dando 800 de dano na forma base. Eu não sei se vai ser suficiente não, mas bora tentar, bora tentar. Se não der, a gente volta lá no Naruto, farma um pouquinho, consegue mais TPs, upa a nossa força e aí a gente volta lá novamente. Porque o nosso objetivo hoje é pelo menos matar a Biju pra conseguir pelo menos roubar o chakra dela. Porque assim a gente vai ficar um pouco mais forte e também a gente vai conseguir jutsu dela provavelmente. Eu não sei se vai conseguir. Eita, bichinha tá ali já. Tem que tomar cuidado porque ela ataca a Biju Dama e aquilo lá larga o servidor inteiro. Mas ó... vamos afastar um pouco, deixa eu só confirmar pra ver se ela realmente tem 300 mil de vida. Ela tem 300 mil de vida. Nem era brincadeira não, time. Ah, ela atacou logo uma Biju Dama na minha cara. Agora é minha hora de aproveitar, vai. Foca nela aqui, vambora. Vambora. Nossa, ela tem muita vida, vai ser muito difícil de matar. O único ruim de brigar com Biju é que laga muito. Do nada, ela volta me dando muito dano. Eita, bexiga, ela é muito dano que ela dá. Nossa senhora, rapaz do céu. Eu vou sair daqui porque foi um erro brigar com ela aqui agora. Caramba, tem um cara aqui. É de TP esse? Sasuke Uchiha. 150 mil de vida. O que ele faz? Eita, ele me bate do nada também. Mano! Pera aí que eu vou afastar um cara, rapaziada. Calma aí. Deixa eu me realar aqui, né? Pelo amor de Deus. Calma lá, meu parceiro. Calma lá. Vocês estão muito bravos. Vamos na calma. Quanto de vida que eu tiro da Biju? Eu acho que eu tirei só uns 20 mil só. O único ruim é que ela ataca coisa. Biju Dama, né, velho? Caramba, isso é muito ruim. Laga o servidor inteiro. Foca. Bora voltar. Tá, eu tirei 20 mil de vida. Eu acho que eu vou conseguir pelo menos tirar uns 100 mil. Depois eu volto. Antes que ela me... eu vou ter que gastar, eu vou gastar bolinho. Pra não precisar ficar fugindo dela. Porque é muito complicado matar a Biju, mas não é isso. Laga muito. Com bolinho. Volta agora a matar ela. Ó, já tirei 60 mil de vida. Eu acho que tá legal. Tá bem bacana. Vamos, vambora. Vai. Falta pouco, falta pouco, falta pouco. Já foi quase a metade. Na verdade não foi a metade não, mas bora. E ser feliz é o que importa. Ó, 200 mil de vida. Minha vida foi pra zero. Com mais um bolinho. Vamos voltar. 190 mil. Tá quase, tá quase, tá quase, time. Vambora, só continuar. Não vamos afastar dela, não. Vamos continuar. Ui, calma, deixa eu afastar que ela tá atacando o Biju Dama. Isso pode ser um pouco ruim pra gente.
Vamos pra lá, vambora. Vamos sair daqui. Aqui não é um lugar legal, não. Eu tenho que esperar ela parar de tacar a Bijudama. O único ruim de batalhar contra a Biju é a Bijudama, não tem como. A Bijudama é um bicho muito horrível. É um jutsu, é um poder incrivelmente forte, só que atrapalha muito quem tá no servidor. Inclusive eu, tem muita pessoa agora, não sei se vai dar pra batalhar com ela, não. Quantos de vida que a gente tirou? Eu acho que foi uma quantidade bem boa, na real. Dá pra gente voltar lá. Já vamos usar o Scattering, ativar o nosso Biakando uma vez, porque quando eu chegar perto, já era. Só a gente arregaçar ela na porrada. Quantos que ela tá? Deve estar com 190 mil, 180 mil, vai, foca e dá. Só não parar, se eu parar já era, ela vai dar Kabijudama. Eu não posso dar nem tempo pra ela, filho. Vai, toma, 170 mil, falta pouco, time, falta pouco. Come aqui um pouco de lama e volta agora, vai. Toma, Scattering de novo. Tá quase, falta pouco, vai, já foi metade, time. Tamo indo bem. Bora, morre. Vai, Matatabi, morre. Caramba, eu tenho que tomar cuidado também depois pra ver se ela vai dropar algo quando ela morrer. Porque também tem essa possibilidade dela dropar. Eu não vi, tá ligado? Tem essa possibilidade aí e pode acontecer, querendo ou não. Ó, 130 mil de vida. Morre logo. É muito chato batalhar com o Biju. Não tem como, velho. Biju é um negócio muito difícil de matar. É por isso que eu quero poder. É porque eu sei que eu vou ficar forte quando eu matar ela. Vai, 3.700. Vai. Beleza, eu acho que conseguimos chegar pelo menos na vida do Naruto. Ela tá exatamente agora com 100 mil de vida. Se eu focar em dar muito tapa, vai ser igual Naruto lá, filho. Ela vai descer a vida igual a água. A única diferença é que aqui ela dá um dano absurdo. E o Naruto já não tá tão assim mais, né? Calma. Volta nela. 90 mil de vida só, rapaz. Bora. Foca. Não para. Não sai de perto. Bora. Bora. 70 mil. Vai. Come. Tá quase. Falta um pouco, time. Só continuar. 50 mil, ó. Só a gente focar agora. Já era. Não tem como mais. Deixa eu comer aqui que a minha stamina zerou. Scattering, bora. 40 mil de vida, 36, já era. Foca, vai. Calma, agora. Tá com o Bijudama, agora lascou. Tá com o Bijudama, só que a vida dela tá zerando. Eu não posso parar agora de bater. Se eu parar agora, mesmo que eu esteja morrendo, ela vai atacar outra Bijudama. Eu não posso dar tempo disso. Eu vou ter que matar agora, antes que ela ataque o Bijudama. Vai, mais um tapa só. Mais um. Matei. Foi, matei, só que ela tá com o Bijudama. Sai de perto. Tem que ver se ela dropou algo também, eu nem vi. Nem no tempo de ver se ela dropou algo. Dropou algo? Será? Eu vou ter que esperar passar o poder da Bijudama. Vamos ver. Caramba, rapaziada. Confesso pra vocês que foi muito complicado, viu? Nossa senhora, Bijudama é um negócio muito chato de combater. Dropou alguma coisa? Vamos olhar na água. Mano, deve ter dropado alguma coisa. Eu não vi, velho. Não é possível isso. É sério isso que ela não dropou nada? Mentira. Tá, eu acho que o chakra, pelo menos, a gente roubou dela. Isso eu tenho quase certeza já. Só não sei se eu vou conseguir usar o poder dela ainda. Mas o chakra, com certeza, ela deve ter dropado alguma coisa. Será que ela dropou aqui do lado? Vamos dar uma olhadinha aqui. Mano, aqui tá bugado. Nossa, eu vou ter que usar o caminho pra sair. Boa. Galera, se liga o porquê a gente não encontrou o que ela tinha dropado. Realmente, ela dropou um negócio pra gente, tá ligado? Só que, quando ela tá com o Bijudama, esse negocinho meio que ficou bugado aqui embaixo, ó. Tá vendo ali embaixo? Ele tá ali no fundo, só que quando eu chego perto, não dá pra descer, tá vendo? E foi por isso que a gente não enxergou aonde tava. Mas, ó, a gente conseguiu uma skill liner da Matatabi. Será que ela me dá alguma coisa? Na verdade, eu não consigo nem tirar. Ah, eu também não tenho skill, né? Vou ter que pegar um pouco de skill. Mas, ó, eu preciso ter 300 medical need e 80 kinjutsu. Eu tenho quantos? Medical eu tenho 400 e kinjutsu eu tenho 100. Eu devo ter, mano. Mas, ó, ela dá jutsu pra mim ou dá o quê? Eu não sei o que ela dá. Na real, eu nem sei o que ela... Vamos fazer o seguinte. Já que a gente conseguiu matar a Biju, eu tenho quase certeza... Na verdade, eu tenho 100% de certeza que eu ganhei o chakra dela. Ou uma parte, pelo menos. Agora eu vou lá nos ninjas JP... Pra gente matar e eu vou tentar conseguir um pouco de skill points pra gente ver o que a gente consegue pegar dessa skill da Matatabi. Eu não sei se ela vai me dar algo muito interessante não. Porém, eu vi que tem alguns jutsus bacanas que dá pra gente estar utilizando que vem do próprio poder dela. Eu só vou ter que tirar aí essa conclusão pra ver se realmente é verdade. Vamos só matar um pouco esses ninjas aqui agora que tá fácil de matar, só dar um tapa. É bem facinho de farmar. Acho que tá até legal já que a gente farmou aqui. Ó, dropou uma boa quantidade. Dropou. É... Com isso aqui já vai dar, não tem muito segredo não. Só com isso aqui que eu peguei já vai ser o suficiente pra gente conseguir tirar um pouco de jutsu, se der, desse negócio que a gente conseguiu da Matatabi, né? Ok, vamos lá. Agora eu vou usar isso daqui pra pegar um pouco e subir tudo os nossos jutsu aqui, as nossas estatísticas de poder. Vou usar um pouquinho desse, que só deu pegar pra 16. Acho que só isso aqui vai ser o suficiente. Se não der, eu volto e pego mais, não dá nada não. Vamos ver. Ó, foi, beleza. Tá, eu tenho 69, vou clicar aqui agora. Ué, por que que não foi, time? Deixa eu ver, eu vou ativar o chat. Nem aparece o porquê que não foi. Mas tá falando, ó, Skill Leaner Matatabi, Medical Need
e Kinjutsu Nid. Pera aí, eu acho que eu vou ter que sair do servidor pra desbugar. Porque normalmente sempre buga isso. Antes, vamos lá ver se o Paulinho tá farmando ainda no Naruto. Porque eu quero voltar pra lá e farmar um pouquinho. Depois a gente reloga o servidor e vê se tá funcionando a Matatabe. Porque eu quero realmente aumentar o meu poder hoje. Deixa eu ver. Cadê Naruto TP? Ele tá aqui? Não é o Paulinho, é o Gabriel. O Gabriel não deve estar farmando, não. Vamos aproveitar então, já que ninguém tá farmando, e vamos farmar um pouquinho a mais. Porque agora, mais que nunca, a gente precisa ter muita vida para aguentar o poder da Biju, caso a gente queira liberar, né? Porque é bem importante a gente ter esse poder no nosso arsenal. Liberou alguma coisa aqui? Na verdade, aqui não liberou nada. Eu vou clicar mais uma vez, vai. É, eu vou ter que relogar de servidor para testar mesmo. Enquanto isso, vamos aqui matar esse Naruto e vamos ver qual que vai ser a dele. Vamos, Naruto. Morre logo para mim, vai. Espero que você morra logo. Eu vou ter que aumentar meu dano básico. Eu acho que eu vou focar um pouco mais no STR, viu, rapaziada? Eu quero isso, na real. Olha, ele tá com 60 mil de vida. Dá pra gente focar aqui, ó. Sem precisar usar nada e já matar ele rapidão. Ó, o Gabriel, mata ele também. Sai daqui, peixe. Deixa eu matar. Ele dá mãe roubando meu NPC. Calma. Tá morrendo já. Já era, rapaziada. Foi, matei. Boa. Ó, o outro ladrão aqui. Ah, não. Ele queria ajudar. Obrigado, obrigado, obrigado. Achei que ele queria roubar, mas não. Obrigadão, cara. Vamos lá. Vou pegar os TPs que eu consegui aqui agora e vou gastar tudo no meu STR mesmo. Eu acho que vai ser uma boa estratégia, porque eu quero chegar a 1000 de dano na forma base, sem conseguir pegar nada, tá ligado? Sem gastar nada. Aqui e complete. Boa. Ah, STR, STR, STR. Fui pra 914. Com o Byakugan, 1200. Não, ainda não tá o que eu quero. Ainda não tá o que eu quero. Vou matar mais uma vez, só pra finalizar. Acho que o Gabriel não quer matar o que quer. Não sei se ele quer, mas vou tentar matar aqui. Se ele quiser, depois eu deixo pra ele. Vou matar ele só mais uma vez, que eu acho que a gente já conseguiu o suficiente pra deixar o meu dano, pelo menos, no 1000 cravado. Eu quero isso. Vamos lá. Com que isso aí a gente vai conseguir aumentar muito o nosso dano, tá ligado? Vai ser muito bom pro nosso time. Tá, ele tá com 18 mil de vida. Dá pra matar fácil agora. Só focar aqui, ó. Calma. Ui. Nossa, desceu muito. Ele aqui, ó. Meu Deus, desceu tudo. Vem cá, Naruto. Caramba, tô perdendo ele de vista. Filho da mãe. Eu tô subindo muito alto, calma. Só dar um tapa agora. Foi, matamos. Caramba, que bugado. Demorou muito pra encontrar ele. Demorou muito, mas foi. Deixa eu tirar o Byakugan agora. E falta 80 de dano. 80 e pouco, né? Pra gente conseguir pegar aí o Breganite. Vamos ver se vai dar com isso. Eu espero que dê. Tomara que dê pra gente chegar pelo menos a 1000 de dano. No mínimo, né? Vamos testar pra ver se vai. Vambora, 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 vambora. Complete. Obrigado. Era só isso que eu queria. Vamos lá. Agora a gente pega aqui e... Papau! Papau! Pão, pão! 1000 de daninho na forma base, sem Byakugan nem nada. Com Byakugan dá quanto? 1300, só de roleplay. Muito bom, meu parceiro. Parece que conseguimos pegar uma boa quantidade de dano. Eu acho que tá bacana por enquanto. Caso realmente precise, depois eu vou atrás de conseguir mais poder. Até porque a gente consegue matar o Naruto bem fácil, relativamente, por agora. Eu vou testar realmente, estudar um pouquinho. Na verdade, pera aí, eu vou testar um negócio. Eu vou relogar o servidor. Galera, eu tava dando uma pesquisada sobre esse skill leaner em específico e descobri que isso daqui não dá pra tá utilizando nessa versão do mod, pelo menos. Porém, como tem jutsus da Matatabe que a gente precisa pegar pra ver o que que faz, eu tô pensando em dar uma olhada no mapa pra ver se tem algum NPC perto de lá que dá pra gente conseguir esses jutsus bolados, tá ligado? Se vocês encontraram no vídeo de alguém que já viu algum NPC que dá pra gente os jutsus da Matatabe, que é esses daqui, comenta pra mim aí que no próximo episódio a gente pega pra ir atrás desse poder e conseguir utilizar os jutsus da nossa Matatabe. Fora que eu também preciso dar uma pesquisada depois pra ver o que eu preciso libertar pra conseguir o poder total da Biju que eu peguei, porque eu consegui o chakra dela, tá ligado? Tá vendo aqui, ó? Isso aqui dropou lá depois que eu matei ela, então praticamente eu tenho o chakra dela. Vai ficar faltando a gente conseguir desbloquear realmente o poder. Então isso eu vou deixar pra fazer no próximo episódio. Se você tá curtindo a série, não pode esquecer de deixar o like no canal e ativar o sininho também, me seguir no Instagram, que é muito importante pra série continuar, tá? Então é o seguinte, eu vou nessa e fui!